assistir. Fala. Vi. Certo. Ficou bom? Ficou bom? Sim. Joia! E aí, ficou bom? Ficou bom? Não, professora Cris, eu fiz o binóculo. Que é seu instrumento de? Observação. Quais ferramentas você usou? Cola quente. Cola quente, então põe aqui um, cola quente. Número um, cola quente. Espaço, cola, espaço, quente. O que mais? O que mais? Tesoura. Tesoura, muito bem. Dois, tesoura. O que mais você usou de ferramenta? Número 3, caneta. Caneta. Tem mais uma coisa que você usou. Tá na mesa, olha bem. Número 4. 4, régua. Régua, isso. Tá vendo o que, Pedro? Lá no céu. O que no céu? No espaço. O que é que você tá vendo no espaço? Foguete. Ah, foguete, né? Você viu alguma planta aí, não? Alguma planta. Qual planta? Qual planta? Como chama? A planta de... Planta. Como chama a planta? Árvore. Árvore. Que tipo de árvore? De coqueiro. Coqueiro. Céu. E aqui na rua? O carro. O que mais? O que mais? Bota.